Como estão todos? Bem-vindos às notícias globais de Hojong, as notícias do Cheongguk. Na República da Coreia, terra providencial, o governo está aliviando a quarentena do Covid-19. E como as reuniões da sociedade civil começaram a ser permitidas, ocorreu o primeiro evento oficial em 3 meses, desde a comemoração do centenário do Verdadeiro Pai. Nesta semana, as notícias globais de Hojong traz para vocês a cobertura da reunião especial do 60º aniversário do Sagrado Casamento Cósmico dos Verdadeiros Pais, que ocorreu no dia 8 de maio, aproveitando a comemoração do Dia dos Pais. Vamos assistir! Chegou a primavera e o complexo Hojongcheowon se vestiu de verde e azul de azaleias. Após a comemoração do centenário do Verdadeiro Pai e o Covid-19 se expandindo ao mundo, é um tempo no qual se sente a necessidade de um espírito de amor verdadeiro. Graças ao governo que está aliviando a quarentena pelo Covid-19 e devido ao que começaram a permitir as reuniões de organizações civis, tivemos nosso primeiro evento oficial em 3 meses. Seiscentos líderes assistiram à reunião especial pelo 60º aniversário do Sagrado Casamento dos Verdadeiros Pais. Se bem que este evento deveria ter sido celebrado no dia 8 de abril, foi oportuno fazer no dia 8 de maio, já que na Coreia se celebra anualmente o Dia dos Pais. Perante os presentes, usando as máscaras para prevenir o contágio do vírus do Covid-19, a senhora Won Ju-jong purificou o ambiente espiritual lendo a mensagem da verdadeira mãe, dada no dia 1º de abril. E, seguidamente, o secretário-geral Yong Ho-yoon brindou um relatório especial. Ele repassou os acontecimentos recentes, tais como as vitórias do Centenário 2020, resumindo a providência dos últimos 7 anos, e também transmitiu planejamentos da verdadeira mãe, que serão os nossos guias pelos próximos 7 anos. Em 1968, 1월 1일, 하나님의 날이 인류 역사상 처음으로 만들어졌습니다. 그리고 성원 60주년을 기점으로 2027년 되는 제60회 하나님의 날을 참 어머니께서는 신대륙, 신세계, 신천주를 개문하는 실체적 기반 위에 하늘 부모님의 날로 하늘 부모님 성전인 천원궁에서 마지막 역사적 행사를 거행하시겠다. 이게 어머님의 비전이십니다. 섭리의 방향이십니다. Ingressando gentilmente, tal como a primavera da Coreia, na qual revive toda a natureza, a verdadeira mãe fez um tributo de flores para Deus, para ofertar seu coração de piedade filial. E então recebeu dos filhos os presentes por este aniversário. A verdadeira mãe, que aproveitou os últimos 55 dias de isolamento para fazer uma condição de profunda oração pela humanidade, que sofre em meio a esta pandemia do Covid-19, estabeleceu uma nova cultura e tradição pelo firme estabelecimento do mundo unificado sob Deus. Durante
하늘 부모님을 만민과 더불어 영화롭게 모시고 사는 삶을 보여줘야 하는데 늦출 수가 없는 결론입니다. 하늘 부모님께서 꿈꿔오셨던 그 사랑의 실천장은 천상이 아니라 지상입니다. 한 사람도 이 땅에 살고 있는 백성들이 하늘 부모님을 몰라서는 안 됩니다. 참 부모를 몰라서는 안 됩니다. 그렇기 때문에 나는 모든 정계, 종교계, 재계, 사상계 할 것 없이 모든 사람들이 하나로 한 깃발 아래 모일 수 있는 하늘 부모님 성회로 발표합니다. 영어로 말하게 되면은 Heavenly Parent Holy Community. 하늘 부모님의 큰 우산 아래 그동안 우리가 해왔던 NGO, 천주연합, 가정연합, 여성연합 모든 것이 그 안에 들어가서 120% 하늘 부모님을 증거해야 됩니다. 알겠습니까? 하늘 부모님께서 나와 함께 하고 계시니 기쁨과 송영을 돌려드리며 매일매일 하늘 부모님 오늘은 어디 어디에 아무개 나라가 부모님을 모시겠다고 결심했습니다. 이러한 보고를 매일매일 드리면서 적어도 내가 지상에 있는 10년이 될지 20년이 될지 모르지만은 77억 인류 가운데 3분의 1이라도 하늘 부모님을 알고 모실 수 있는 지상 천국을 실천해야 되겠습니다. 인간으로서 가장 크게 생각해야 될 것은 자식이라면은 부모야, 부모. 부모의 성혼 기념일. 이 날만이 영원히 인류 앞에 전개져 내려오는 거야. 섭리의 완성은 봄이야, 봄. 봄절기부터 출발하고 완성이 돼야 돼. 그래서 모든 행사는 참 부모의 날 행사도 3월 16일, 하늘 부모님의 날도 3월 16일이 된다. 하늘 부모님의 출발이 봄이야. 겨울 동안에 다 준비하셔가지고 봄에 꽃 피우고 봄에 희망의 싹을 트시려 하셨어. 그렇기 때문에 인류 앞에 하늘 앞에 최고의 날은 3월 16일이다. 알겠습니까? 앞으로의 행사는 이제 계속 그렇게 할 겁니다. 기뻐요? 네. 감사해요? 네. 사랑합니다.
Para a Federação das Famílias que realiza o ideal de uma família sob Deus, a verdadeira mãe abençoou e rebatizou-a como Comunidade Sagrada dos Pais Celestiais, inaugurando-nos como uma nova primavera, e juntos podemos dar glória aos pais celestiais e aos verdadeiros pais. Desejando estar presentes, os líderes de cada região do mundo participaram mediante uma rede de vídeos em tempo real, parabenizando a verdadeira mãe pelo aniversário do Sagrado Casamento, por sua vitória da restauração de sete nações e pela proclamação do milagroso estabelecimento do Chonilguk substancial. Seguidamente, houveram expressões artísticas da cultura Ryojong a cargo de 86 cadetes da Academia UP, instituição que este ano, por ordem da Verdadeira Mãe, se converteu na Faculdade de Teologia e Amor Puro da Universidade Sammun, batizada Universidade Sammun do Chonilguk. Cadetes tiveram uma destacada atuação e também atuou o grupo Narcisos, fundado e relançado pela Verdadeira Mãe, com o staff do Chonjongun. Um canto de amor da Verdadeira Mãe para o imutável Ryojong de uma moça que 60 anos atrás tinha 17 anos. Os líderes da Sagrada Comunidade dos Pais Celestiais, determinados a derreter todo obstáculo com amor verdadeiro e piedade filial, resolveram avançar sem descansar até 2027, para o dia do enraizamento do mundo celestial unificado e o dia da esperança de um novo cosmos. Por ocasião do Dia das Crianças na Coreia, se organizou o festival Dia das Crianças Ryojong no Jardim Chonmon da Felicidade. A senhora Won Joo-jong e o secretário-geral Yoon Ho-yoon compartilharam uma mensagem de amor enviado pela Verdadeira Mãe para os jovens da segunda e terceira geração do Complexo Ryojong Chonmon, e as crianças desfrutaram de presentes, um show de mágica e passaram um dia agradável, cantando e dançando junto com seus pais. Com o sagrado casamento dos únicos filhos de Deus, celebrados pela primeira vez em 6 mil anos, o amor divino criou raízes neste mundo. Neste dia, estendemos nossa gratidão aos verdadeiros pais, por ter desvendado uma história complicada, inaugurado o Chonilguk substancial, que nos permite viver com Deus em nossos lares. A partir daqui, oramos para que as famílias de nossas comunidades vivam vidas boas e se tornem a luz e a esperança do mundo. Essas notícias são tudo por hoje. Obrigado por se juntarem a nós e tenham uma boa semana.